Olá, Beto Silva, amigos do Cobertura Regional. A nossa reportagem desembarca no dia de hoje aqui no bairro Jussara, município de Içara. E eu estou aqui com a Cláudia e nós viemos aqui para conhecer a história dela porque ela foi diagnosticada com uma doença muito rara. E olha, eu inclusive, quando cheguei aqui para conversar com ela sobre essa doença, eu sequer tinha ouvido falar na existência desse tipo de patologia, desse tipo de doença que a Cláudia acabou sendo acometida. E a gente vai entender um pouco da história dela, o drama que ela está passando e o porquê é que nós estamos aqui no dia de hoje. Nós viemos aqui para pedir uma ajuda para a Cláudia, mas é uma ajuda diferente. É um pouco diferente daquilo que você está acostumado a acompanhar no dia a dia aqui dentro do Cobertura Regional. Cláudia, primeiro explica para a gente o que é a acalásia, que é essa doença que você acabou sendo diagnosticada. Ela fecha o esôfago, tu não consegue mais se alimentar, que foi o que aconteceu comigo. Eu perdi 47 quilos em praticamente 2 meses. Depois eu fui perdendo aos poucos e voltava. Tive que usar sonda porque eu não estava mais me alimentando, nem tomando água, nem nada. Aí comecei a usar a sonda. Foi onde eu comecei a poder me alimentar pela alimentação da sonda ali. Aí eu comecei a manter o peso, mas mesmo assim, continuava fraca, debilitada, não conseguia fazer as coisas nem de casa, tudo que quem fazia era só meu esposo. Aí o que acontece? Essa doença, ela tranca completamente aqui o esôfago. Tu não consegue, não tem mais passagem. Ela fecha completamente o esfíncter e o esôfago. Aí tu não tem mais como se manter. O negócio dela mesmo é ela faz tu perder peso, tu fica fraca, é o que ela faz com a gente. Como é que você descobriu essa doença, né? De que forma que ela surgiu na sua vida? Eu descobri ela em março através de um doutor no Hospital São José. Mesmo sem nenhum exame em mãos, ele me falou dessa doença e pediu os exames. A raio-x com contraste e a manometria. Foi onde constataram realmente a doença. A partir daquele momento, você começou o tratamento. Explica pra gente um pouquinho agora esse tratamento, né? De que forma que você está procedendo, né? O que necessitou fazer até o presente momento? Ela necessitava da cirurgia. Eu entrei pelo SUS. Aí no SUS, ela apareceu na fila de espera por 3.600 dias. 3.000? Só um pouquinho. Vamos parar um pouquinho aqui. Ela precisava fazer uma cirurgia. Até esqueci o nome da doença de novo. Acalásia. Difícil. É rara. É muito rara. E o SUS pediu 3.600 dias. A Cláudia fez a conta de quanto tempo dá 3.600 dias, Cláudia? 10 anos. 10 anos. Não é piada. Isso é verdade, isso não é uma brincadeira. Não. Seria uma brincadeira de muito mau gosto, né, que se faz, né, com o cidadão. Mas não, são 10 anos de espera. Imagina só a Cláudia nessa situação que ela estava, né, com tudo obstruído, sem conseguir fazer alimentação, tendo que esperar 10 anos. Um ser humano sobrevive sem alimentação, sem água durante esse período? É piada. É uma piada e de mau gosto ainda que é feito com o cidadão. Cláudia, e aí quando se teve essa notícia por parte do SUS? Olha, Cláudia, tu vai ter que esperar 10 anos para fazer a cirurgia. O que, que vocês fizeram? De que forma que foi procedido a partir dali? Olha, a gente começou a fazer... Eu criei a vaquinha online. Eu comecei a fazer a paeja, entrei em contato com as pessoas. Através da vaquinha online você conseguiu o valor, conseguiu despender o dinheiro. A cirurgia você conseguiu fazer de forma particular? Explica pra gente um pouquinho esse contexto. Sim, a cirurgia eu consegui fazer particular, através da vaquinha, através do apoio do meu cunhado, através do meu esposo também. Conseguiu todo o valor e conseguiu fazer a cirurgia? Sim. Como é que foi? Como é que foi? Como é que era antes? E como é que tá o depois, agora, o pós-operatório, como é que tá a tua vida com relação a isso? Eu hoje ainda tenho alguns entalos, que é o que essa acalásia acontece, acomete ao paciente, né? Aos entalos, eu tenho que às vezes tô comendo alguma coisa, tenho que levantar correndo e ir pro banheiro, porque infelizmente volta. Eu tenho que tomar uma água, às vezes que eu sinto aquele entalo para descer, é o que me acontece. Eu sinto muita dor ainda na barriga, porque eu não posso fazer muita força. Infelizmente é o que está acontecendo comigo agora. Então quer dizer, mesmo depois do operatório, mesmo depois dessa cirurgia que você fez, há uma necessidade de continuar um tratamento contínuo que você precisa fazer para ter uma vida dentro da normalidade. Sim. Nem agora em agosto eu volto até ao doutor em Curitiba para fazer uma outra endoscopia para ver se está tudo ok, se não precisa colocar o balão, que daí vai ser mais outro gasto. Além da endoscopia, que é um gasto, aí tem mais o balão, espero eu que não precise, né?
Mas se precisar, já vai ser mais outro gasto. É mais um valor que você também... Você tem esse valor hoje, Cláudia? Não. Não, porque é só meu esposo que trabalha e eu não trabalho. A única coisa que eu, às vezes eu consigo fazer em casa é... Tô fazendo pão pra vender. É, fazendo salgado. Porque trabalhar fora ainda não consigo. Pois bem. E aí, diante dessa situação que a gente tá aqui com a Cláudia, né? Trazendo pra você, nossa audiência aqui dentro da RTV, no programa Cobertura Regional... Dessa doença que acometeu a Cláudia, que é a calásia, né, que acaba obstruindo a passagem do alimento, ela não consegue se alimentar, já conseguiu, graças à ajuda de pessoas também, fazer a sua cirurgia. É, nós viemos aqui hoje justamente para pedir uma ajuda diferente com relação à Cláudia. E essa ajuda, pode pegar aqui, Cláudia. Ela está fazendo um almoço, uma paella beneficente, está aqui, né? Uma paeja, né? Uma paella beneficente, está aqui, com o chefe André Barroso, Baroso, né? Que é o nome do chefe que está ali. Tá aqui os valores, tá tudo certinho, né? Foi feito esse cartaz. Inclusive, Cláudia, você me falava que todo esse material de divulgação, né? Que você tá vendo agora nas imagens do Nilson Carioca aí na sua casa, foi doado também, foi. Né? Você não teve custo nenhum, as pessoas doaram pra você também. Sim, graças a gráfica em Criciúma me doou, graças a Deus. Eu tô muito agradecida. Quando eu entrei em contato com o Márcio, ele falou pra mim, não, Cláudia, vai ser cortesia. Deixa que eu faço. Deixa que eu faço. Sem custo nenhum, então agora é esse almoço. Explica um pouquinho pra gente, porque o objetivo de estarmos aqui hoje é justamente pra fazer a divulgação desse almoço da Cláudia, né? Essa paeja que ela tá fazendo, né? Pra... Qual é o dia, Cláudia, que tá ali? Dia 20? Dia 20 de agosto, vai ser um domingo no bairro Pedro Zanivan. É isso, e aí tem os ingressos, você tá vendendo os ingressos. Explica pra gente como é que tá funcionando tudo isso. É, eu tô vendendo eles, tem lá no Pedro Zanivan em alguns lugares, né? Eu deixei distribuído, distribuí cartazes também no Pedro Zanivan. E eu tô tentando arrecadar esse valor pra mim conseguir me manter. Até eu manter esse meu tratamento. Porque tem os meus remédios. Tem um, o Toragesig, ele dura 3 dias. É R$45. São 10 comprimidos que vem. Tem um Ezio que é, se eu não me engano, é cento e pouco, R$150. Tem Rivacha, que é pra não dar trombose. E tem o Flagaz. São as medicações que eu tô tomando de uso contínuo. Todos os remédios que ficam dependendo do tratamento. Então, o motivo de nós estarmos aqui hoje, e aí nós vamos estar disponibilizando aqui através dessa reportagem aqui na casa da Cláudia, aqui no bairro Jussara, no município de Sara, o telefone da Cláudia, que está aqui embaixo da sua tela. Nós vamos deixar também os contatos aqui dela bancária para que você possa estar fazendo também a sua ajuda e contribuindo, né? Porque o que a Cláudia quer hoje, nós estamos aqui simplesmente pedindo uma ajuda por ajuda. A gente está pedindo uma ajuda porque a Cláudia quer voltar a ter uma vida normal. Ela quer entrar na normalidade, voltar a trabalhar, voltar a conseguir fazer as coisas que ela precisa. E hoje, infelizmente, através dessa doença que acabou acometendo ela, ela não está tendo a possibilidade. Então, através aqui destes dados do telefone, através do Pix dela, você pode estar comprando os ingressos para participar deste momento também que você vai estar ajudando. Além de toda essa alimentação gostosa que vai ter no dia 20 ali, você pode estar conhecendo a Cláudia, conhecendo a história dela, conhecendo a família, se confraternizando um pouquinho e ajudando, Cláudia, a você manter o tratamento. A ideia é essa, né? Sim, sim, a ideia é essa, é eu voltar a ter a minha vida de novo. É o que eu sempre pedi, é voltar a ter a minha vida de novo. Esse é o seu maior sonho hoje, Cláudia? Voltar a trabalhar, porque não é fácil. Porque eu já fui ao INSS, fui negado. Tô recorrendo na Defensoria Pública e tô aguardando a resposta deles. Só enquanto isso, as contas vêm. A medicação eu tenho que comprar. Aí eu vou fazer como? Eu não posso estar só esperando. Infelizmente, não tem pelo SUS. Eu dependo disso ali. Então, eu estou buscando fazer essa paeja para arrecadar esse valor para mim conseguir me manter. Manter meu tratamento. E agora, retornar de novo ao médico em Curitiba. Tudo bem. Tá aqui, a história da Cláudia, que nós vamos conhecer hoje aqui no município de Sara, né, dessa situação, a calásia, essa doença que acabou acometendo aqui a Cláudia. Então fica o nosso apelo aqui dentro do programa Cobertura Regional, para você, que sempre é tão disposto, né, sempre tão disponível nos ajudar também nas histórias que nós trouxemos aqui dentro do nosso programa, para que possa também estar comprando aí os ingressos da Cláudia, né, um, dois, três, para a família, um almoço lá de domingo, vai lá, almoça, come uma paeja, conhece a história da Cláudia e ainda... acabar ajudando também ela para que ela consiga, a partir deste momento, voltar a ter uma vida normal.